Escorregou a mão. É, escorregou a mão porque ele não estava nem realizando um exercício de dificuldade, foi na passagem por baixo da barra. Por isso que a gente diz, a preparação da barra, o protetor, tem que estar tudo ali no ponto exato. Olha agora, soltou a mão esquerda. Uma falha muito parecida com o que aconteceu com o brasileiro na semana passada, na etapa da Copa do Mundo. Ele falha antes de fazer a largada e retomada, muita pressão ali na mão, ele acabou não conseguindo segurar. Difícil porque ele tem que repetir esse elemento. Você vê que ele está um pouco apreensivo, mas foi, largou, conseguiu e retoma a barra fixa agora. Grande desafio dessa série era retomar e dar continuidade depois daquela falha diferente que ele acabou sofrendo.